querendo, é o que é. Vamos pra cima, vamos junto. Estou sentindo o soltar pelo ar, uma energia quer me dominar. É uma coisa boa que vem na minha direção, que me contagia, até dispara o coração. Fica sem de onde quer, essa coisa me deixa assim. Já vem em frente a mim. É uma vibração, uma tanta emoção que o mundo quer se agitar. Atenção para a contagem regressiva. 5, 4, 3.